Eu tô com uma YBR 125 da Yamaha. Essa moto foi feito o motor há poucos dias aí, e o dono trouxe aqui porque apresentou um barulho estranho no motor. Então eu já abri aqui e foi constatado aqui que o pino e a trava aqui da engrenagem da bomba de óleo estava solta. Isso aqui é a engrenagem da bomba de óleo, então estava solto, estava nessa região aqui, então já foi tirado. E o que aconteceu que o óleo não estava subindo para lubrificar os canais, entendeu? Para você que quer entender aí, ó, como funciona o sistema de lubrificação, ele começa por aqui, o óleo ele fica nessa região e aqui tem um canal escuro onde vai passar por aqui, a bomba vai puxar e vai subir aqui nessa região, aqui vai encher toda essa região, ok? E aqui vai ser lubrificado o eixo primário e o eixo secundário da caixa de marcha, entendeu? O óleo vai encher essa região. Para você aí que gosta de estar botando cola demais aqui nessa região, tenha muito cuidado, senão você vai estar obstruindo a passagem de óleo, ok? Vai encher toda essa região aqui, ó, o óleo, ok? Vai passar por aqui. Tem que tomar muito cuidado também na hora de montar para não obstruir aqui este retentor aqui, onde vai pegar nessa ponta aqui da manivela. Ou seja, o óleo vai encher aqui, passar por aqui e jogar para essa região aqui da ponta da manivela, ok? Vai subir aqui o óleo, vai lubrificar a parte do comando e vai retornar por esse lado para todo o sistema da moto de novo aí, ok? Então foi isso que aconteceu, por esse motivo de ter ficado solto aqui, ó, o pino e a trava, a moto parou de lubrificar, danificando aqui o cilindro, danificou aqui a embreagem da moto, ok? Então fica a dica aí para você, tome muito cuidado na hora de montar, para não esquecer de colocar esse pino, essa trava, ok? Então muito cuidado aí, fica a dica aí pra galera aí.